Bomba e vai tentar colocar C4 de qualquer jeito no chão, não. Apenas clicou, sabe? Agora que os brasileiros estão por ali, são 10 segundos. Tem que segurar, precisa apenas dos disparos ali no meio da smoke. Pega o Martim, dois jogadores! Beleza. Fica sem tempo, Martim! Beleza. 4 kills, que é isso? Um Neige pro Martim! 7-6 no marcador! Isso! Jogando! Nesse ano foi batido o recorde da maior transação da história do CSGO. Quase 4 milhões de reais nesses dois itens, que é uma AWP Dragon Lore e uma AK Case Hardener, ambas com full Titan rolo, ok? Foi feito por dois chineses, obviamente, que os caras são muito foda nas skins, não é mesmo? Quer comprar ou vender as suas skins por um preço justo? Recomendo você entrar nos nossos grupos gratuitos do Telegram e do Facebook. Valeu, um abraço do bruxo. Mas tem outro. Beleza, Martinho. Tamo no jogo, beleza, o pequeno Bart. Bora. Olha. O pequeno Bart. E de M4 a 4, hein? De M4 a 4. Calma. Vai pra trás do bombe defusa. Vai pra trás do bombe defusa, cara. Beleza, beleza, ele Martinho. Ele matou. Clica. Ele matou. Matou. Martinho é grande. Ganhou. É nossa. Eu não quero mais comer. Able to trade now. I'm wondering, is this angle going to be checked? If Phelps is going to die because of the lack of angle checks, is this one going to be checked? No, they're not. God sent. Run right into it. Barton gets dinked one-on-one. Zed, he has to go huge. It's definitely doable though, man. Fate coming in. Zed just sat in the smoke. Nade gonna land here and maybe even up the HPs a little bit. Barton will go for the hold. Zed moving around. Slow but sure. Can't get it done though. And wow, Barton. Vai rolar totem pezinho, hein? E o Phelps puxou a responsabilidade do pezinho. Ah, ele viu. Alguém falou pra ele. E olha, meu amigo. Agora é um tiro de uso pincada. E aí, vai pro sonho? Tem jogo. Ele tá bolado com fundo ali. Nossa! É o que eu falo, sem colete o Bartinho, Spado. Sem colete, cara! Sem colete o Spado. Eu falei pra você que era um tiricado, eu não sabia que ia ser na cabeça, mas como é o Bartinho, muita mira, né? E muito HS. Vai se aproximando ali do avanço, o Phelps precisa fazer esse avanço, Napa. Olha só, o primeiro caiu. Troca de tiros rolando, de Glock dos jogadores, vem agora. Bartim cravo spray pra cima de quatro oponentes. This rotation through the ruins, both players for extra assault just tucked in, playing this crossfire, playing it safe. And the fact that they're not giving the kill over, that's really the worst situation for Godset. You wanted them to be taking these fights, you wanted them to be giving you something. And there's the swing! Trabalho tá sendo bem melhor feito aqui pros brasileiros do que pros norte-americanos. Olha a sua HL poderosa pra dentro do bombe. Que isso, Bartim? Que isso, Bartim? Cadê aí? Ah! Que isso, Bartim? Ah, não. Cravou a mira que ali. Que isso, a mira foi que nem imã, amarelo. Que isso? Ah, o device tem que ser pego moscando. Ele pode... Ai. Mosca, device! Mosca, device! Porra! Ó! Oh. Ó, que smoke, beleza, hein? Ó, que smoke. Tá, velho, tá. Ó, o importante é o efeito, né, amor? Por que não vai junto, Bartinho? Vai não, vai junto, teu amiguinho. Toma, Marreco! Toma! Que isso? Humilhou, você viu? O cara falou humilhou. Tá aí. Que eu tenho muito respeito, porque é difícil, cara. Beleza, Bartolo! Que beleza! Mano, que beleza, Bartolo! Que beleza! 14-12! That lead is doing the job. And here comes a spam from Vinny. He only gets one. Lato has a trade, but Yuri goes one for one. Ooh. We're in a 2v2 now. Drops Nate becomes ever critical, but Keserato finishes off Taco. And now it becomes a harder task for Bartolo. He has an opportunity. He spots the legs of Drop, a little overextension. And now it's all down to the 1v1. Barton has the jumping over top. He spots out Keserato, and he hits the headshot. Barton, 1v2, 3 kills. Plantou, tinha que ter plantado com aberto pro after, né? Mas não, tranquilo. Salve, B. T. Você é foda, garotinho. Ele parece tudo um salsicha de bom do Vamos, dois pelo L. E ele vem aqui, ó. Ele tem tudo pra atacar, não usou nada, velho. Que ele vai resolver na bala. Ó, viu a flash.
sem defuse. Alguém do time já falou, velho, provavelmente sem defuse. Toma. Que tap. É escutou que o é outro. Isso? Chama. Que vai isso, VT? Assina, garotinho. Assassina, garotinho. Ué. Ué. Que isso, BT? Olha como vem o salsicha do Scooby-Doo, velho. Oh my god, the trigger. Discipline wants to make sure of it and does. Nice find. A one-on-one established and Doto's good in the clutch. Can't adjust Barton. Secure. Já a trocação do meio a gente perdeu. Ah, opa, Bartim. 3 contra 3. Os três ferrou tudo. Ou não. Ou sim. Marotou legal. Beleza, pegou. X1. Bartim. Full vida de AWP. Pegou AK. Pegou Galhar. Quito com 46 de HP. Aê! Beleza, Bartim. Bring it up. In fact, that's the bomb that just swung and it's fallen straight into the underpass. And now, Peter has to try and dig his team out of this one, but Barton gets 3 kills. Another pistol round masterclass from Godsend. Plant não foi aí efetuado, a gente tem espaço, a gente vem favorito nesse jogo, né? Nesse confronto aqui hoje, a Godsend é top 23 do mundo e a Endpoint é top 68, velho. Então, hoje, mais uma vez, a gente vem favorito. E não só isso, tá? Aqui, a gente conseguindo. A gente... Beleza, tem cuidado. 1-0, Godsend. A gente conseguindo essa... Jitter, Wiz e Chop are the only ones that are left alive. Jitter, what can he really do playing in the close angle? Flings himself out with the Glock. And it starts to get a bit gory here, Davey. He might be getting them one step closer to glory in the round. Big plays from Chop. Barton, though, bites back with 2 sickeningly good USP shots. It's all on Barton. And the man... The cavalry has arrived for Godsend, and they are just going to try and compress onto Movistar. It's good for Barton. Can he dislodge the second? Sun Pius is here with the Glock. He's gone, too. And now they are falling apart. Barton has... Just go a little bit loco. Well, we'll see if that's gonna happen. Barton, oh. Barton is just feeding right now. He's just feeding in on the flesh of Possible, but holding on to it will be. And actually, it is even impossible. 4 kills for Barton. He's helping Godsend get themselves right back into this game. Você sabia que quando você perde uma partida no CS é devido a uma dessas 3 coisas? Os adversários eram melhores que você, seu emocional estava abalado, ou você poderia ter feito mais pelo seu time. É por isso que o Guia Global vai te ensinar a ler melhor seu adversário, trabalhar seu lado emocional in-game e, claro, com aulas dos melhores pro players do Brasil, você vai chegar no tão sonhado Global. Não perde tempo, acessa já, link da descrição.